Fala galera aí, beleza? Seguinte, durante a entrevista coletiva, o técnico Rogério Ceni foi questionado sobre um jogador. Vamos escutar e vamos assistir o que o Rogério Ceni falou. Eu queria que você falasse a respeito de um cara que ano passado ele era bastante cobrado, bastante contestado pelo torcedor. Quando a janela abriu, até o torcedor pedia para que o Bahia negociasse. Hoje você colocou ele de lateral esquerdo, que é o Cicinho. Como é que tem sido o dia a dia com o Cicinho? O que é que você pode falar para o torcedor? Porque a gente vê um Cicinho diferente, mais confiante, e o torcedor abraçando também ele na arquibancada. Eu vejo o Cicinho como um exemplo de atleta. Nós chegamos ano passado, eu falei, acho que na última entrevista, eu achei que ele estava bem abaixo fisicamente. Ele já não é mais um garoto, mas tem espírito de jovem. É um cara que ainda tem fome e passa a ser um exemplo para todos. Eu acho que ele compete muito. Ele já jogou algumas partidas na temporada 22, 23 na Europa como lateral esquerdo, acho que 7 jogos. Eu fui conversar com ele. Cadu já tinha me falado, eu fui conversar com ele. Ele se mostrou disposto a executar essa função. Eu queria estrear o Arias hoje, porque ele já fazia 15 dias que estava treinando. Então, em tese, iria jogar o Cicinho na direita, mas eu quis estrear o Arias. Achei que era um pouco arriscado eu começar com o Cicinho na esquerda, porque vocês iam me bater, dizendo que eu estava fazendo improviso, pá, pá, né? E o Rian também seria, né? Tem um lateral esquerdo para a posição, então eu resolvi começar com o Rian. Quando ele se machuca, eu já tinha na minha cabeça que o Cicinho entraria ou na lateral direita ou na esquerda no jogo de hoje. E ele entrou na esquerda, foi bem, ele é aplicado, pode não ter, logicamente, a mesma ofensividade pelo lado esquerdo, pela perna, mas ele tem uma dedicação muito grande, ele tem alma, coração. Isso é uma coisa muito importante para um atleta de futebol. Então, quando o cara tem ainda fome, não importa a idade, não importa, mas ele entra sempre determinado. Treina muito focado e entra determinado. Quando for preciso, vai ser acionado. Importante, né? É esse pequeno depoimento do Rogério Ceni traz algumas reflexões para a gente. A primeira reflexão é o Rogério Ceni fala que ele tem fome, tem vontade de jogar. Isso é uma característica do Rogério. Rogério Ceni é uma pessoa de trabalho. Se o jogador trabalha, se o jogador se dedica aos treinos, Rogério Ceni corresponde e Rogério Ceni coloca. O jogador dá um jeito de colocar para jogar, porque ele sabe que o jogador se dedica. Então, se você joga com o Rogério Ceni e se você trabalha com o Rogério Ceni e você não trabalha, você pode ter certeza que você não vai permanecer muito tempo trabalhando com o Ceni, beleza? Uma outra coisa interessante aí é ele fala o seguinte: olha, quando nós chegamos, o Cicinho estava fisicamente muito abaixo. Isso pode ter levado o jogador a não ter uma boa performance em 2023. E a gente não sabia disso, né? O jogador já tem a idade, ele não é um jogador novo, ele não é um moleque novo, por exemplo, como o Caio Alexandre. Então, ele já vinha de uma temporada jogando no Ludogorets. Então, não tinha como, né? Tinha que ter alguma questão física. Ele deu problema. E aí outra coisa, e o importante, né? O Rogério Ceni, ele fala, né, para concluir, ele fala muito bem, porque ele foi bem estrategista. Ó, se eu colocasse o Cicinho para jogar logo de início na esquerda, com certeza ele não ganharia a torcida. Todo mundo iria pegar no pé dele. O Rogério Ceni, o que é que fez? Colocou o Rian mesmo para jogar. E depois, né, tendo que trocar o Rian, ele entra com o Cicinho. Mas o fato é o seguinte, galera. A gente criticou muito, né? Muita gente, nós criticamos bastante o Cicinho em 2023 e muita gente não entendia por que que ele foi contratado. E agora, em 2024, a gente começa a entender por que que o Cicinho foi contratado. Foi contratado porque o futebol que ele desempenha é esse que ele está desempenhando. Mas para desempenhar esse futebol, né, o jogador tem que estar no seu melhor nível físico, beleza? Então, agora a gente torce para que o Cicinho continue assim, né? Para que ele continue dando mais alegrias, porque vocês viram no jogo ontem, né? Mesmo na lateral esquerda, no jogo ontem, não, no jogo contra o América de Natal, mesmo na lateral esquerda, ele jogou bem, entrando do banco. Valeu? A gente fica por aqui, um abraço e já fui, papá!